Agora vamos falar de anjos. Oh, coisa boa, Delícia, né? Você hein? Que sabe o seu? delícia. Não, eu não sei. Eu acho que eu sei o meu. Eu É quero confirmar verdade? com ela. Vê se é esse mesmo. É. E pra gente falar sobre esse assunto, eu convido aqui ela, que faz o maior sucesso, principalmente na internet, nas redes sociais, no YouTube. Está aqui com a gente a Mônica Bonfiglio, astróloga. Querida. Seja muito bem-vinda. Que prazer te receber. Tudo bem com vocês? Tudo Tudo. E a ótimo. família, tá boa? Tudo bem, Leão. E você tava com saudade, faz tanto tempo Também. que a gente se conhece, né, meu amor? Nossa, quantos anos, meu amor. Um beijo, viu? Beijo, beijo. E com esse sorriso maravilhoso que ela já chegou encantando aqui todo mundo, eu quero que você me fala, todo mundo possui um anjo da guarda, Mônica? Todo mundo possui um anjo da guarda. Então, a missão, a ideia, a proposta do anjo da guarda é basicamente proteger o seu corpo físico de algum problema, de algum acidente. Então, ele sempre vai estar te protegendo, né? Entendi. Agora, como é que eles ajudam a gente no nosso dia a dia? Por exemplo, se eu fizer qualquer uma coisa errada, eles vão estar lá sempre para me ajudar? Ou como é que funciona isso? Então, por exemplo, se você está agora no estúdio, ele está vendo que você está bem, que você está tranquila, eles estão provavelmente tentando salvar a vida de alguém. Então, ele não está. As pessoas têm uma falsa ideia achando que o anjo da guarda fica 24 horas. Em cima da gente, em cima do armário, para poder nos proteger. Não é bem assim, né? Então, ele vê que você está bem, ele vai proteger uma outra pessoa. Todo mundo tem um anjo guardião, basta você pedir, peça e ele te ouvirá. Não há recanto nenhum no mundo no qual o nosso anjo da guarda, ele não vai nos ajudar. Agora, é importante, se você saiu da linha, se você está fazendo coisa errada, ele começa a se afastar. E aí você vai ser dominado pelo que chamamos de gênio contrário, que é o nosso lado ruim, é o nosso lado instintivo. Entendi. Agora, tem alguma forma específica para a gente conseguir se conectar com o nosso anjo da guarda? Então, os judeus cabalistas do século V, o que eles fizeram? Porque não, os judeus não falam Jeová ou Yahvé. O que eles fizeram? Eles desdobraram e encontraram 72 nomes derivados do nome Yahvé. Então, quando você sabe o nome do seu anjo, você consegue contatá-lo com mais rapidez e mais facilidade. Por exemplo, a Camila, nascida em 7 de outubro, ela tem como anjo da guarda o Poiel, que é o número 56 dentro da categoria dos 72 anjos. Então, o teu anjo, Camila, chama-se Poiel. Poiel. Poiel, que bonitinho. Que legal. E ele faz parte do grupo Principados. O teu anjo é um anjo pedido e solicitado para quebrar as demandas, as macumbas, os trabalhos, tudo que for de ruim, de negativo, os trabalhos. O seu anjo, ele é invocado para quebrar as demandas. Já o anjo do leão é o anjo 55, que é chamado de Mebarriahá. Mebarriahá. E o curioso, quando eu fiz a pesquisa dos nomes dos anjos de vocês, é que o anjo do leão é o 55 e o teu anjo é o 56. Ah. Embora ele nascido em 1º de março e você em 7 de outubro, o anjo de vocês está ligado, é um do lado do outro. Olha que legal, que fofo, Leão. Não é lindo, muito fofo. É por isso, está explicado. Está explicado agora. Que legal. Muito legal. Eu sabia o meu, e de vez em quando eu converso com ele. Isso. Ah, e tem outra coisa que eu queria falar para vocês, eu vou aproveitar. O leão está passando pelo ano numerológico número 14, que é um número que prevê viagens para outras cidades, estados e países. Então, terminando a pandemia, você vai fazer viagens incríveis. Oba. E a Camila está vivenciando o número 13, a numerologia do 13, que é bom. O 13 é uma grande limpeza. Então, a Camila está vivendo o 13, o leão número 14, são as viagens internacionais, mudança de casa, residência, compra nova de patrimônio, tudo que envolve também outras cidades, estados do país. Aí a Camila vai viver isso ano que vem. A Camila esse ano está vivendo o 13. O 13 é a limpeza, é a água. É a água, então não se assuste se você tiver pessoas saindo da tua vida para algo melhor, tá bom, meu amor? Olha só, que incrível isso. Que incrível, gente, só, é incrível. Só quem for ruim, né? Se não manda, pode vir. Gente boa, pode vir. Agora, é o seguinte, eu quero também que você explique pra gente como é que faz pro pessoal de casa descobrir qual é o seu anjo da guarda. Eu quero saber o pessoal de casa, na verdade, quer saber, Mônica, como é que faz pra gente descobrir o nosso anjo? Então, é um pouquinho complicado, porque assim, ó, eu escrevi esse livro Anjos Cabalísticos, né? Ah, que legal. Aí,
Aí eu tenho uma tabela, tá vendo? Com os 72 anjos. Então, assim, eu não vou conseguir explicar para vocês. Mas, basicamente, quem quiser entrar em contato com um anjo, você tem os quatro principais arcanjos, que é Miguel, quem é como Deus, Rafael, que é a cura de Deus, Gabriel, humanidade de Deus, e Uriel, que é o fogo de Deus, né, o amor de Deus. Se você entrar em contato e pedir para esses quatro arcanjos, com certeza o seu pedido vai ser realizado e chegar aos céus. Ah, e tem uma notícia... Ah, desculpa, Leon, só quero avisar o público de casa que lá no nosso site essa tabela está disponível para você. Então Ótimo. Você vai acessar tvgazeta.com.br/revistadamanhã e aí você vai encontrar essa tabela que a Mônica está falando que você pode ir lá acessar e ver direitinho. Olha, está mostrando nas imagens essa tabela isso, que você vai encontrar. Olha que legal. Exatamente, perfeito. Algumas datas específicas que não tem anjos, é verdade isso? Sim, existem datas, entre elas 31 de maio, 12 de agosto, 24 de outubro, 5 de janeiro e 19 de março são consagrados aos anjos da humanidade. Portanto, as pessoas que nasceram nessas datas, existe uma aliança com os anjos, existe uma aliança com Deus. Elas seriam pessoas com um amor tão grande pela humanidade, Olha. Que elas deixaram o plano etérico e vieram para a Terra para ajudar o próximo. Olha, Nossa, 31 de maio, Marília Gabriela, Marília, Marco Nanini. Olha, que legal, gente. Que legal. E a Bia, filha da nossa diretora. Também, a Bia também. Que linda. Olha que demais, gente. Ter uma pessoa, ter um pai, uma mãe, um filho e uma filha em casa, que é um anjo da humanidade, é uma honra, é um maior presente. Nossa. Ai, que Agora, lindo. Não é uma vida fácil, porque eles vêm realmente para ajudar o próximo, né? Uhum. Entendi, tem uma missão importante, então. Que legal. Mais importante, muito legal. Gostei, viu, Leo? Vai ficar a tarde inteira aqui conversando com a Mônica. Vai ficar a tarde inteira aqui falando. Mas, ó, é o seguinte, se você quiser saber mais sobre a Mônica Bonfiglio, você pode ir no Instagram, que é @monicadosanjos. 72, Mônica dos Anjos, 72. Mas, antes da gente encerrar, sabe o que eu queria que você falasse pra gente? Eu sei que você fez as previsões olímpicas, porque eu dei uma fuçadinha lá no seu canal do YouTube, que é muito interessante. Tem vídeos muito legais, e eu vi que você fez desse também. Por isso, eu queria que, se você pudesse, falar um pouquinho como é que vai ser aí essa época de Jogos Olímpicos, principalmente pro Brasil. Vai ser muito bom. Então, nós tivemos hoje, né, todo o show do início das Olimpíadas. Agora, em 23 de julho, a gente tem um sol na casa 11 e temos um aspecto em Leão Câncer, Câncer Leão, para os Jogos Olímpicos, o que é muito bom. O ascendente dos Jogos está em Virgem, falando da precisão dos atletas. Então, nós vamos ter os recordes acontecendo, todo mundo conseguindo avançar. A Lua está em Capricórnio, financeiramente, assim, vai ter um recurso espetacular. E mais do que tudo, romances, namoros devem acontecer entre os participantes. Olha. Deve acontecer também alguma questão meio paranormal, algum evento surpreendente. E teremos grandes revelações estrelares, de estrelas aí, aparecendo nesses Jogos Olímpicos. No Brasil... Para o Brasil, a gente vai ter o judô, atletismo, a ginástica olímpica, o boxe, hipismo, vôlei de praia, vôlei de quadra, canoagem, ciclismo, futebol, esgrima, tênis de mesa, skate e karatê, com boas vantagens e chance da gente estar aí no pódio com ouro, prata ou bronze. Olha, que boa notícia! E para os atletas também, é importante eles se conectarem com os anjos da guarda deles, então, nesse momento. Sim, você sabe que eu conheço alguns e a maioria deles sempre pede para o anjo da guarda, sempre está pedindo, porque a ideia do anjo da guarda é essa, é proteger teu corpo físico. Então, mais do que nunca, a gente pode orar para os nossos atletas, para que eles se saiam bem nos jogos e com certeza eles vão sair e vão trazer muita alegria para a gente. E descobrir qual que é o nosso anjo da guarda também ajuda a descobrir algo sobre nós mesmos? Assim, para cada anjo existe uma especificação. Cada anjo, por exemplo, o anjo do leão, ele diz que vai vencer em qualquer atividade que ele escolher, também a qualidade do jornalismo, e é um anjo que protege as crianças. O salmo de leitura é o salmo 101.
E o teu, como eu já te disse, é um anjo que quebra as demandas, ele quebra o poder negativo das pessoas. Então, só a presença de você, Camila, na casa de alguém, já dá uma limpada no ambiente. Oh. E o leão, quando ele está, por exemplo, protege as crianças. Inclusive, tem vínculos com a tua filha, né, leão? Agora que eu lembrei, né? É verdade. Quer dizer, um acolhimento que ela deve estar imensa agora. Com quantos anos agora ela está? 29. 29, meu Deus, eu lembro. 5, é. Olha que maravilha. Então, esse anjo protege as estruturas infantis, familiares, etc. E as crianças... Agora, Mônica, não, me ocorreu aqui. Se você tem, sabe o anjo de uma pessoa que você quer fazer uma oração para ela, você pode fazer? Sim, imagina, orar sempre é bom. Orar expande o chakra cardíaco, ilumina, protege. Você sabendo o nome do seu anjo cabalístico, você pode mandar as proteções. Por exemplo, é através do nome, através da leitura de salmo, que ele consegue contatar a gente com mais facilidade. Que legal. Ah, que lindo. E as crianças também? Como é que a gente faz, por exemplo, eu tenho uma pessoa que tem um filho e tal, uma criança, a gente consegue já ensinar a criança a se conectar com os anjos? Ela sempre tem um anjo dela também por perto. Como é que funciona para as crianças? Sim, por exemplo, a gente já nasce, quando nós nascemos, quando nós damos a primeira inspirada, piro é fogo. Então, quando a gente dá a primeira inspirada, o anjo da guarda se acopla a nós. Ele só vai desligar da gente quando a gente der nosso último suspiro. Então, crianças até 7 anos de idade, elas são naturalmente protegidas. Então, elas são assim, já têm essa ligação com o anjo da guarda. E orar sempre é bom, expande o chakra cardíaco, limpa a nossa aura, já que nós temos 7 corpos sutis. Quando você faz oração, a sua aura amplia. Ah, mas Mônica, eu não gosto de orar. Não tem problema, canta, dança, brinca, ria e evite falar palavras de baixo calão, palavrão, ser muito reclamão. O anjo da guarda afasta da gente, ele não consegue ficar num ambiente poluído e pesado. E tente deixar sua casa relativamente organizada, eles não gostam de lugares desarrumados. Que legal, organizar internamente e externamente. Maravilha. Para que eles venham no nosso encontro. Exato. Que legal, olha, eu adorei conversar com você, Mônica. Espero que você volte mais vezes aqui, porque é realmente um assunto muito legal e tem tantos outros, né, que a gente pode conversar com a Mônica. E como eu falei, no canal da Mônica, também no YouTube, tem muita informação bacana. Eu tenho certeza que você vai gostar. E vou deixar aqui o Instagram para você, que é @monicadosanjos72. @monicadosanjos72. Lá no Instagram para você conversar com ela. Vou entrar lá. Vai lá, né? Também vou, com certeza. Já vou seguir a Mônica. Isso um aí. Beijo para você, Mônica. Muito beijo, obrigada, linda, viu? Obrigado. Namastê, gratidão por um dia de luz a todos. Namastê. Obrigada, beijo gratidão. Beijo na família, viu? Beijo, gratidão. Tchau, né? Ai, que gostoso, né? Gostei de saber. Você sabe viu, que eu já fui um anjo no teatro, né? Você já foi um anjo? E na vida, você tá mais pra anjo? Olha, mesclo. A gente tem meio a meio, né? Exatamente. Tem que equilibrar até isso.